Bem-vindos a Londres, meus amigos. Vamos visitar esta cidade nas próximas 4 horas. Vamos conhecer os seus eventos, as suas principais artérias. E vamos começar com uma viagem no Sightseeing Bus. Piccadilly Circus. Laila? Yeah, maybe we can get off here, yeah. We can get off here. Entrar em Chinatown. Yeah. Coração do West Wing. Uma teatro aqui, o Theatre Royal Market. Está em filme de Ralph Fiennes. Arquitetura londrina popular. Para o promenor das casas. Está praticamente assim. O aeroporto para aí, no aeroporto de Hendel. Eu vou-te contactar isto. Era engraçado, talvez, ver as casas. National Gallery. Ali em frente à National Gallery. National Gallery, está ali em frente. Vamos ver já que vamos lá. Estamos a chegar a Trafalgar Square, mais uma vez, a National Gallery. Está Nelson Collins. Está ele. O Almirante Nelson foi um navegador inglês mais famoso de sempre. Ele venceu os espanhóis e os franceses na Batalha de Trafalgar. Está a coluna de Nelson. Ele está a disputar na Catedral de São Paulo. Aqui temos um plano da Trafalgar Square. Os leões, os famosos leões. Temos ali o Big Ben em primeiro plano. Aqui está o Big Ben, o que dá as horas em todo o Reino Unido. Um pormenor agora que está dos autocarros do duplo andar, dos dois andares, característico aqui em Londres. Imagem de marca londrina, de facto. E mais uma vez digo que estou a fazer um tour por toda a cidade de Londres. Paguei 15 libras por esse tour. Ainda tenho um cruzeiro incluído que iremos fazer, se Deus quiser, mais tarde. Vamos entrar em Whitehall, o centro político do Reino Unido. Aqui mais uma estátua. Aqui está. Whitehall. Política. Downing Street. A residência oficial do primeiro-ministro britânico. Recordo que a Rainha de Inglaterra, todos, o domingo mais próximo, ao 11 de novembro,
celebram os mortos das guerras mundiais. É isso, você nota que visa precisamente homenagear os mortos, os caídos pela bandeira inglesa. Temos aqui o Westminster Abbey. Espero não estar enganado, é o Westminster Abbey. Exatamente. E estamos a chegar ao Parliament Square, onde está precisamente o Westminster Abbey. O sítio mais famoso de Londres. Aqui está o Big Ben em primeiro plano. Estamos em pleno Whitehall, o centro religioso e político do Reino Unido. Of Parliament. Aqui temos outra mesa. Vamos atravessar uma ponte. Não sei qual é dizer o nome dela, tá? Mas vamos ver aqui, apreciar a vista da outra mesa. É fantástico. Aqui está o London Eye. London Eye. Está, acho que está. Uma vista magnífica de parte. Logo à noite, se quiser, vou estar no London Eye. Algo me diz que é o ministro. Vai ali. Uma vista do London Eye. Central São Paulo, ali lá ao fundo. Chegamos ao Theater Line. Por exemplo. É uma zona bem picante. Nós vamos agora. Aqui está o Frame. O Frame é neste teatro, no Aldrich Theater. Completamente todas as informações. Aqui está, é, digamos, o Tribunal de Justiça Britânico. Nunca percebi. Estou de um edifício que eu acho muito engraçado, de facto. Tipicamente britânico. É um pub chamado George. Está engraçado. The Royal Church of Georges. Temos aqui alguns amigos a convidar em outros lugares. Tipicamente britânico. Uma loja vitoriana. Está no Royal Church of Georges. São os tribunais britânicos. Street, conhecido antigamente como sendo o centro da imprensa britânica, mas hoje em dia muitos deles mudaram para as Docklands. Fleet Street é jornalisticamente mundialmente famosa, de facto, onde de facto os jornalistas, os jornais tinham todos a sua fé, vieram aqui impressos, mas muitos da maior parte deles já passou para as Docklands. Catedral de São Paulo, ali ao fundo. É uma catedral imponente, não devemos ir vê-la. A Catedral de São Paulo está a ser neste momento restaurada. Está a pontaria. Pronto, é uma prova que aqui em Londres preservam muito bem os monumentos que estão tendo. E sobretudo não estão fechados ao fim de semana, como lá em Portugal. Mais um pormenor de Catedral São Paulo.
mais uma vista do Tabesa. Aí está London Bridge, o ponto mais famoso de Londres. Realmente, isto é espetacular. Temos também o lado oposto. Salve erro, aquela HMS da Belfast. Mas tenho as minhas dúvidas. Vamos entrar na Tower Bridge. Eu designei-a como London Bridge, mas cometi um engano. De facto, essa é chamada Tower Bridge. É um ponto bonito, de facto. É a ponte mais emblemática de Londres. Chamada Tower Bridge. Vamos fazer o percurso porque vale mesmo a pena, de facto. A Torre de Londres, famosíssima, de facto, imperdível. Estamos aqui numa zona totalmente imperdível. Aqui está a Torre de Londres. Sabe, imponente, de facto. Magnífico, um grande monumento. Foi lugar de execuções reais, de facto. Foi aqui que Henrique VIII mandou matar a sua mulher Ana Bolena, uma das, salvo erro, 7 mulheres de Henrique VIII. E muitos outros personalidades famosas foram presos aqui na Torre, nomeadamente a história dos príncipezinhos que foram mortos pelo seu tio Ricardo III, que depois ascendeu ao trono em consequência da morte do assassínio destes dois príncipes. Inclusive, eles foram descobertos séculos mais tarde e há, de facto, um local na Torre de Londres que, de facto, indica o sítio onde eles foram encontrados. Realmente é uma coisa imponente na Torre de Londres. Eu julgava que era uma coisa pequena, mas realmente é uma coisa colossal. Ali está Tower Bridge, mais uma vez, nós passamos. Aqui temos mais. Mais uma vista de Londres. Mais uma vez a Catedral de São Paulo. Mais um plano do Big Ben. On the night.
de estar ali em cima. London at the right. Watch the big man. Oh, I see the Buckingham. Buckingham Drive. This is why it's good to get out of here and have a look and then just get back on the bus. Come on, do it. Let's do it. Vamos já passar por aí. Buckingham Drive. Look at it. What's the looking? Está o arco do Wellington. Ah, está remodelado. Italian, Japanese, Portuguese, or Spanish, please request a headset from me. Ladies and gentlemen, sit back, relax, and enjoy your trip. Catamaran Cruises welcomes you aboard this circular cruise down the River Thames to the Tower of London. Before we begin, may I have your attention for this brief safety announcement? This vessel is fully equipped with está o Big Ben, visto da mesa. A statue gallery. Beside Westminster Bridge is light. At night, when the Houses of Parliament are still sitting, there's a light on its top. And during the day, a Union Jack flies from the top of the tall Victoria Tower at the other end. That huge lion at the end of the bridge opposite Parliament came from the Lion Brewery, which stood where the festival is sited is the former County Hall, headquarters of London's local government body until the 1980s. It's now been converted into hotels and an aquarium. The enormous Ferris wheel is British Airways' London Eye. It's over 35 metres tall to celebrate the Festival of Britain in 1951 at one of the finest concert halls in Europe. Royal Festival Hall. Behind it is the Hayward Gallery, which shows modern art exhibitions.
The twisted column of neon bulbs on its roof changes colors to show the direction and speed of the wind. It's best seen at night. Smaller concerts are held in Queen Elizabeth Hall and Purcell Room. And tucked below the bridge is the National Film Theatre. This Waterloo Bridge was finished in 1945. A lot of its builders were women. The men were away at the war. It's made of Portland stone, which is self-cleaning. Look at the difference between the sides and the underneath, where the rain can't reach. In 1978, an incident worthy of the best spy stories took place on the bridge. A Bulgarian dissident, Georgi Markov, was assassinated by a KGB agent using a poison-tipped umbrella. The concrete building beside the bridge on the right is the National Theatre, containing three separate theatres, the Littleton, the Cottesloe, and the Olivier, named after the actor Laurence Olivier. The tall black and white building nearby is the London Television Centre. ITV programmes are broadcast from here, often using the River View as a backdrop. Stand in. Prince Charles and Lady Diana Spencer were married in St. Paul's in 1981. Coming up is Blackfriars Bridge. In fact, there are three bridges here. First, the Victorian Road Bridge. Then the remains of the famous railway engineer Isambard Kingdom Brunel's railway bridge. And finally, the Blackfriars Railway Bridge that replaced it. The tops of the road bridge's columns ahead of you are pulpit-shaped and decorated with different birds. In 1982, the body of Roberto Calvi, the Italian banker to the Vatican, was found hanging under the bridge. It's still not known officially whether it was suicide or murder. Look out for the Tower of Suffolk. In front of us is London Bridge. Until the 18th century, London Bridge was in spikes. This bridge is the second one since then. It was completed in the 1970s, and its 19th century predecessor is now in Arizona, in America. Was the largest British cruiser in World War II. She also saw action in Korea. She was built in Belfast, which is half suspension and half drawbridge,
and the middle arms. The white tower, the square keep in the centre, was begun by William the Conqueror in 1078. His successors added more buildings, especially Henry III, who also whitewashed the keep in the 13th century, hence its name. The royal apartments are nearest the river. Henry also had a zoo in the tower, London's first. Generations of people who had fallen out of royal favour were imprisoned here before execution. Many were brought by boat. Estão a ver o Herald iluminado por 1500 lâmpadas, ou mais até. É impressionante, de facto. O Herald. Mais uma panorâmica da frente do Lemos. Não vale a pena lá entrar porque o bicho aparentemente está fechado. Melhor que estava aberto. Mais uma panorâmica do Lemos. Imaginem, um carro do filme do Ben Charlie à beira de faqueiros e cristais, realmente, o Herald é mesmo um acontecimento. Vejam só, do Ben Charlie. Mesmo boa, só mesmo no Herald. E aqui, um quarto, está tudo bem. Sei que é isso. Uma sala de estar. Só mesmo no Herald. Acabei de sair agora do elevador. Agora vocês vão ver como é que é ir para o meu quarto. Parece autenticamente uma prisão. Aqui está. Aqui está o meu quarto hotel, vocês podem ver, porta de entrada, o quarto é pequenino, não é? Aqui está, quarto de visão, minha cama, foi eu que abri, para ver se não havia pelos na cama. Agora vou ver o espetacular quarto de banho, fantástico. A caganita, aqui à beira. O lavatório enorme, de facto, como vocês podem ver. E finalmente, vou chover. Isto é a abadia do Westminster, vamos dar início a uma visita interior. Mais um pormenor, dá para ir lá a experiência.
Primeira Britânica. Sabe? Estou agora aqui dentro da Abadia de Westminster. Em Westminster Abbey. Esta é a sala do capítulo. É do século XIII, deste chão. É um chão do século XIII. E pronto, concluímos a visita à Abadia de Westminster. Infelizmente não podemos retirar a grande parte das imagens. As imagens que foram retiradas foram a setup. Pronto, temos aqui uma fachada exterior das torres, do lado oeste. Uma abadia excelente. Cabinet ballrooms. Cabinet ballrooms in Churchill e o governo se abrigaram durante a Segunda Guerra Mundial. Vamos aqui algumas páginas de momentos históricos. Aqui está o dia da vitória, o desembarque da Normandia. A notícia da queda de Stalingrado, entre os soviéticos e alemães. Stalingrado marcou o ponto final da Segunda Guerra Mundial. Derrotos a partir daí avançaram até Berlim. A rendição da Itália. Aqui estamos no Cabinet Ballrooms. Cheio de medalhas. Aqui, por exemplo. Medalhas que pertenceram a Churchill. Vamos andar um bocadinho. You're right. Said the caliber 45? Yeah, you're Thank you.
Yeah, das ist eben eine Richtung Forschung. Se vier as informações todas da guerra, é que funcionava o seu estado maior. Isso faz lembrar o jogo Medal of Honor. Parece só o interior aqui, o Cabinet Ballroom, é mesmo um bunker autêntico. Vamos agora percorrer este Cabinet Ballroom. Aqui temos mais uma sala onde se delineava a estratégia da guerra, estratégia aliada da guerra, da Segunda Guerra Mundial. Mais uma sala, anexo. This is the advanced headquarters of the GHQ Home Forces. In the summer was hot. Então, mais um exemplo de como se vivia aqui nos Cabinet War Rooms, sob as bombas. Enfim, de facto, se tratar de mais uma situação, de facto, o descanso do estratega. Aqui, os datilógrafos deram um papel fundamental. Redigiam todos os memorandos e todas as cartas que eram necessárias para a condução da guerra. Parece. Por menor das máquinas, certo. Uma sala de comunicações. Outra sala de comunicações. Vamos aqui a mais uma sala. Expansão de gabinete de guerra. Boa noite.
Osborne was far from ever invading France. He hoped by killing large numbers of civilians and women and children that he would terrorize and cowl the people of this mighty imperial city and make them a burden and anxiety to the government, and thus distract our attention unduly from the ferocious onslaught of the barbarians. Little did he know of the spirit of the British nation, or the tough fighter of the Londoners, whose forebears and the day are leading fast in the inception of parliamentary institutions, and where people rest and value freedom far out of his eyes. This wicked man is sorry. Cozinha não é tão fácil. Acho que a minha era melhor. É melhor. É. Uma das salas mais importantes. Era aqui que se reuniam os chefes de Estado-Maior do Vision Social e delineavam toda a estratégia da guerra. Chama-se Chief of Staff Conference Room. Uma fotografia do Rei George, na altura o monarca. A pintura. Junto à sala de conferências temos aqui os quartos de Mrs. Churchill. Alguns quartos, claro. Churchill Dining Room, também a sala de jantar. Churchill. E nós vamos ver como é que era aquela de hoje. Este é o gabinete de guerra. Estão se notar aqui, estão homenageados aqui os mortos das duas grandes guerras mundiais. Aqui estamos no número 10 da Downing Street, não se pode entrar. Pode haver a segurança apertada. O primeiro-ministro britânico deve falar bastante. E aquela porta. De onde saíram os seus vizinhos. Aqui são os horse guards, como podem ver. Ao menos a cavalo. Isto são os horse guards. São os cavaleiros da rainha, aquilo que nós às vezes costumamos ver nos desfiles. Os homens a cavalo, com aquela espécie de rabo de cavalo no capacete. E tirei duas fotografias com eles.
Aqui temos um memorial aos soldados caídos desde 1918. Os ingleses estão muito bem para preservar a memória dos caídos. Guardas até o momento deverão sair. Come on, back. É chamada rendição da guarda. Vamos ver o que acontece. Um espetáculo bonito, pá. Eles agora dão a volta e vão pôr os cavalos nas cavalaretas. Mira, chica, te veo en una cama. Míralo. Wow, no, it hurts. Poor horse. Why did he do it? On the right, single file, right the front wheel, lead mark. Magnífico. Aquário de Londres.
Look at the lines on their back. Wow. Hey, Pat, Daddy asked me to look at me. Peixe-pedra, é o peixe mais venenoso do mundo. A sua tuxícia deve estar ao fim. Que é letal para o homem. Já ouvi falar de alguns cozinheiros que preparavam, eles têm que certificar que tiram bem a guerra do peixe. Caso contrário, o ser humano pode morrer em 5 horas. Após a ingestão do peixe. Portanto, é um prato nada recomendado. Eles dizem que comer peixe faz bem à saúde. Para que as imagens da Ilha da Paz. Parecem doces, não parece? A piranha é mais que a doce que se vende em festa. A vermelha. É a mais perigosa de todas. Existe outras cores, mas a de facto mais perigosa é precisamente a vermelha. Mais um pormenor. A área das piranhas. Aqui uma vista magnífica do Big Ben. Está bonita mesmo. Este é o Shakespeare Globe Theatre. Shakespeare é o maior dramaturgo da língua inglesa. Pode-se dizer que é o Camões da língua inglesa. Este é o Shakespeare Globe.
mais um pormenor do golpe de ontem. Estou na Catedral de São Paulo. Muitos dos militares ingleses são aqui homenageados. Lord Nelson. Herói da Batalha de Trafalgar. Lord Cornwallis. A Catedral tem obras. Como podem ver, portanto, não vale muito a pena filmar. Vamos virar assim. Aqui temos o túmulo do Duque de Wellington. Então, este é mais um sítio onde são homenageados grandes heróis britânicos, grandes personalidades britânicas, inglesas. Além da Abadia de Westminster, aqui é a Catedral de São Paulo também. Para dar um exemplo também, temos aqui uma homenagem ao General Montgomery. Alexander também. Ótimo, é, também. Toma uma semana de Horatio Nelson. Oh, meu Deus. Temos aqui um exemplo, uma homenagem aqui na Catedral de São Paulo aos caídos na Primeira Guerra do Golfo. Este é o Memorial Gallipoli, Gallipoli, como dizem os ingleses. Gallipoli foi uma sala de batalha na Primeira Guerra Mundial. Madame Tussauds, entrei agora mesmo. Gibson. Indiana Jones.
Robin Hood film. Sir Anthony Hopkins. Bill Shepard. Elizabeth Taylor. Elvis Presley. Marilyn Monroe. Humphrey Bogart. Wait again, Sam. Charlie Chaplin. John Wayne. Arnold Schwarzenegger. Susan Sarandon. Alfred Hitchcock. Ayrton Senna. The Beatles. Cassius Clay. Muhammad Ali. Jesse Owens. David Beckham. Lakeithia Moore. Albert Einstein and Stephen Hawking. Thank you. Lakeithia Moore. Lakeithia Moore. Vincent van Gogh. Mozart. Beethoven. E Pablo Picasso. Este é William Shakespeare. A média real inglesa. Excellent. Oh, nice move. Next, who's next? You are next, okay. Now, what's your name? Hello. Hello, little one. She, look at her face. Who are you? Who are you, strange man, talking to me? Now, what's your name, my dear? Tanya. Tanya and? Georgia. Georgia. Georgia, you know your name, don't you? Tanya Georgia. My lords, ladies and gentlemen, Tanya and Georgia to meet the queen. Here he is. Go to meet the queen. Oh, lovely. Very nice. There we go. I do all together. Do you want to clap all together? No, just the girl will take a photograph. Oh, she's very nice. Pardon, Cameroon. No, I'll be all right. Are you sure? Yeah. Here's your ticket, and you're meant to see your photograph on the screen. It's a lot there. So, very good, Tom. You shouldn't be. A Rainha Vitória, monarca incontornável na história da Grã-Bretanha. Vamos lá, um
bocadinho para o lado, temos Benjamin Disraeli, ex-primeiro-ministro. E temos Napoleão Bonaparte. E ao seu lado, o seu arqui-inimigo, o Duke de Wellington, que vimos na cripta da Catedral de St. Paul. Está lá escutando. Não recordar que ele chapeou as tropas inglesas quando vieram resgatar os portugueses, quando as invasões napoleónicas. Aqui temos Lord Nelson, também vimos na cripta da Catedral de St. Paul. Mandela. Aqui temos uma parelha de bem conhecido, de nós conhecidos, JFK, John Kennedy e Fidel Castro. Realmente, um par maravilhoso. Daqui ao lado temos Martin Luther King. Aqui a história americana está bem presente, Abraham Lincoln. Ao lado do fundador George Washington. Connor. E Richard Nixon. E contornando uma história soviética. Geht nicht, meine Lampe leuchtet noch. Lenin. Okay, jetzt kannst du. Charles de Gaulle e o Marshal de Campo, Edwin Montgomery, mais tarde Visconde de Real Alamein. Segunda Guerra Mundial. Aqui temos o Winston Churchill. E Adolf Hitler. Impecável, deu trabalho, o pessoal de Madame Tussaud. Aqui um pouco melhor de Adolf Hitler, de facto, a expressão facial dele, de facto, vai comer, não é? Princesa Diana. Papa João Paulo II. Posicionar melhor. Oh, thank you. Estamos aí. Já será a paz. Um quarteto. Mikhail Gorbachev, Helmut Kohl, Margaret Thatcher, and Ronald Reagan. O ano de Mikhail Gorbachev. Para mim, a personalidade está comigo. Aqui temos, atualmente, George W. Bush, Tony Blair. Sorry. Vladimir Putin. Jacques Chirac. E Gerhard Schröder. Luciano Pavarotti, parece um empregado de mesa, e Sir Richard Branson, dono da Virgin, e muitas outras coisas. Câmara dos Horrores. É tudo muito escuro por aqui. Oh man, what a fright!
está. Estamos na hora. Guy Fawkes. A Inglaterra fez essa noite Guy Fawkes. Um traidor que tentou derrubar a monarquia, mas foi de facto. Isso é sucesso. De facto, isso é sucesso. Isto é a Câmara dos Horrores de Madame Tussauds. Agora eu vou entrar agora. Isso é um templo líquio. Líquios eram uma espécie de gregos, digamos assim. Era um povo que vivia na Grécia, na antiga Grécia. E isto é um monumento que foi recuperado. É chamado em inglês de Nereid Monument. Estes são os mármores de Helgen. Os gregos reclamam ao governo britânico. Mármores. Aqui está. Ocupam praticamente uma sala aqui do British Museum. São muito extensos. Seria exaustivo estar a filmar. Aqui temos uma estátua de Ramsés II. É genuína. Parece que falta o antebraço, ou o braço, já não sei dizer. Esta é a pedra de Rosetta. A pedra de Rosetta consiste num decreto escrito por sacerdotes egípcios. E foi importantíssimo para decifrar a antiga escrita egípcia. Eis um exemplo de como está organizado o British Museum. Pá. Uma bonita apresentação. Ali ao fundo. Aqui ao fundo a estátua de Ramsés. Um bocado ao facto. British Museum. Esta é a múmia de Cleopatra. Temos o esqueleto de Cleopatra. Aqui temos mais múmias. Eu vou virar e vai-nos aparecer aqui a múmia de Artemidoros. Não, não, não.
tem um nome de um padre egípcio chamado Ornegite, como é que do caixão. Aqui temos um corpo recuperado, que é do antigo Egito. Vamos estar com a conservação durante vários anos. Isto é o chamado Tesouro do Meldon, o maior tesouro da Grã-Bretanha. Tudo em prata. É dos objetos mais antigos conhecidos na Britânia, na Grã-Bretanha, no tempo do Império Romano. Aqui temos o gato mumificado. Feito no Antigo Egito. Então, outra atração que temos aqui no British Museum é o vaso Portland. Foi encontrado num túmulo italiano e provavelmente terá sido feito por gregos. Este é o homem de Lindo. Lindo. Aqui temos o Great Court. A estrada para ali. Isso é novo. Restaurante. Dizem que é bom. Agora respeitamos aqui para baixo. Olha o tempo. Vamos respeitar. Como podem ver aqui a imponência do British Museum. É de facto um colosso. As peças que estão a ser filmadas são as peças, os objetos, melhor dizendo, os artefactos que estão a ser filmados, são aqueles artefactos considerados os mais importantes, segundo o guia do American Express. Visitar este museu demorava vários dias. Aqui mais uma panorâmica do British Museum, uma entrada do Great Court. De facto, imponente. Esta máscara é uma máscara asteca. Diz-se que pertenceu ao deus Quetzalcoatl, que era talvez considerado o deus da morte dos astecas. Portanto, cá para mim é tudo patranha, não é? Não acredito que uma máscara tenha pertencido a algum deus, não é? Este é o Museu de Guerra Imperial. Vamos entrar lá dentro. Vamos ver se nos autorizam a filmar. A entrada promete, de facto. Está com uma apresentação. Faz lembrar o Museu de Guerra Imperial de Paris. Este Museu de Guerra, de facto, está muito bonito, muito apresentável. Aviões da Primeira Guerra Mundial. Aqui está o famoso caça Spitfire. Como podem ver. A próxima imagem está um caça fabuloso, de facto. Foi muito importante na defesa da Grã-Bretanha durante o Blitz, ou seja, a tentativa de invasão da Alemanha à Inglaterra em 1940 e 41. Aqui temos o caça Sauber, que se chama Messerschmitt. O grande rival do Spitfire. Algumas bombas voadoras. Bombas que
que eram atiráveis de bombardeiros. Isto é um protótipo de um avião alemão, não sei dizer o nome, mas era um avião a jato, o primeiro avião a jato. A Alemanha, felizmente, não conseguiu concretizar o projeto a tempo de usá-lo na Segunda Guerra Mundial, porque não poderia ter virado o curso da guerra. Estamos aqui a ter alguns tanques, digamos aqui a cavalaria, digamos assim. Este tanque era sobretudo usado no deserto. 100%. Os modelos existem tanques Abraham, tanques Tiger. Aqui temos aqui alguns, de facto. Vamos espreitar para o interior deste tanque. Vamos ver como é que é o interior deste tanque. Pronto. Aqui está. Vamos ver a descrição de alguns dos tanques que estão aqui, de facto. Isto é história. A Grã-Bretanha tem uma grande tradição militar. Temos aqui o General Montgomery. Aliás, Marshal de Campo. Este é o tanque MA3 Grand Tank. Era o tanque de Montgomery. É um tanque histórico, de facto. A fotografia que estão a ver aqui, de facto, este tanque onde o Montgomery está sentado, é o tanque, precisamente, que está aqui. Aqui é o que nós filmamos agora, o seu interior. Vendo agora este tanque a seguir. O nome deste tanque é um tanque alemão. Um Daimler Mark 1.4. E não é um tanque alemão, eu julgava que era alemão devido à marca Daimler. É um tanque inglês. Aqui está ele, uma fotografia dele em ação. Um carro era um tipo de veículo usado para reconhecimento. Este tanque já é muito mais forte, de facto. É um tanque T-34. Usado pelos ingleses também. Era um tanque da pesada, como costuma dizer. Na gíria do jogo Red Alert, é um heavy tank. Heavy tank. E era um tanque russo, por acaso. Um T-34 era um tanque russo. Eu julgava que era só tanques ingleses que estavam aqui, mas realmente estamos aqui um tanque russo. Aqui está uma fotografia dele. Parece ser ruínas de Stalingrado. E este tanque, claro, é um tanque alemão. É um tanque alemão e o modelo dele é o Jag Panda Tank Destroyer. É o mais bem sucedido tanque da Segunda Guerra Mundial do lado alemão. Um canhão de 88mm, de facto, muito bom. Aqui está uma fotografia dele aqui em ação.
Aqui temos artilharia britânica, canhão de artilharia. Temos ao lado uma fotografia que eu uso de facto. Temos aqui ao lado um carro de bombeiros. E aqui ao lado temos mais uma peça de artilharia. Uma peça de artilharia que é uma peça francesa, portanto, 75mm. Usado na Primeira Guerra Mundial. Temos aqui uma fotografia. Aqui está. Um tanque. Um tanque de artilharia excelente. Aqui temos as máquinas voadoras V2. Que tantos estragos causaram em 1944 na cidade de Londres. Fizeram reviver os tempos negros no Blitz de 1940-41 ao Londrino. Tiveram que ser obrigados outra vez no Metropolitano. Aqui ao fundo temos um outro tanque. Este tanque aqui, de facto, nós vamos nos aproximar ao Mark V, o tanque da Primeira Guerra Mundial. Serviu sobretudo para quebrar as trincheiras na Primeira Guerra Mundial, de facto, e os homens colocavam-se por trás. Este é um canhão howitzer, usado pelas forças britânicas. E vamos conferir precisamente em que guerra. Eu penso que foi na Primeira Guerra Mundial. E exatamente. Aí está. Uma fotografia do seu uso. Aqui ao lado nós temos Mais um tanque de guerra. Aqui está. Vamos ter mais um tanque de guerra e ao lado temos outro. É um M4A4 Sherman, é norte-americano, sem margem para dúvidas. É o tanque de excelência das Forças Aliadas na Segunda Guerra Mundial. Temos uma fotografia com dele. Temos aqui mais um tanque. É um tanque britânico. De nome Churchill Mark 8 Infantry Tank. Temos uma fotografia da alinhação. Temos aqui várias peças de artilharia de longo alcance. O British Museum, tão bem organizado, de facto. Aqui temos um pocket submarine. Eu penso que é um submarino de bolso. Este submarino foi muito usado no Atlântico. Nós vamos ver qual foi o papel desempenhado para este submarino. Repare só na pequenez da carlinga, de facto, por onde entra um soldado. É impressionante. Vamos ver se consigo filmar para dentro. De facto.
torna-se virtualmente impossível. Filmar. Exatamente. Era um submarino de um único homem. Chamado submarino de bolso. Aqui está a fotografia dela em ação. Um objeto histórico. Uma cópia fiel do Little Boy. Para quem não sabe, o Little Boy foi a bomba atómica despejada sobre Hiroshima. Vou dar a volta, portanto. Foi, portanto, a bomba que acabou com todas as guerras. Esta a devastação de Hiroshima. Aqui é retratado. Este é o parque de St. James. St. James e Park. O parque mais elitista de Londres. Só se pode filmar no parque, obviamente, mas dá para ter uma ideia da qualidade e da excelência desse parque. Parque muito bonito, tá? Mais algumas imagens deste parque. Espetacular vista. Palácio de Buckingham. Não sei se conseguem ver, mas a bandeira está içada, que significa que a rainha está no palácio. Retomando o St. James Park, este é o lago. Que tem pelicanos, podem ver. Realmente St. James Park é onde, digamos, a alta cidade londrina passeia, de facto. Muitas vezes as amas vêm levar os meninos aqui a passear. Mais uma imagem bonita de St. James Park. De facto, é um parque bastante, muito lindo. A fruta parte de Buckingham. Uma imagem bonita de St. James Park, de facto. Atravessei, passei com pelicanos. De facto, é um parque espetacular, de facto, muito lindo. Neste momento estou a bordo do London Eye. Passei no tour. Vamos apreciar algumas espetaculares vistas de Londres, vistas noturnas. Aqui temos o Big Ben e
zona de Whitehall, Parlamento. E a torre. Pá. Uma excelente vista. Aqui está o Big Ben, o grande símbolo. Caramba, tem. Vamos ver que horas são. Horas. Eram 10 minutos da noite. Nós aqui com esta imagem já podemos cortinar a Catedral de São Paulo. E só ver esta catedral em frente, só ver se chama Catedral de São Paulo. É impressionante a vista que isto tem, mas ainda pode ter melhor. Vamos ver agora. Posição do Big Ben. Eu estava a visto que a esquerda tem mais de parte. Big Ben is on the corner. See those four lights, the number two lights, there's two rows of loads of lights. Yeah. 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 Ali ao fundo temos a chamada British Tower. Os pontos mais altos. Sorry. Temos agora aqui uma vista magnífica de detalhe. É um dos pontos mais altos do Golden Eye, do London Eye. Só para terem uma ideia da altura que isto tem, de Big Ben. Até se consegue ver as horas. Bem lá. Olha o dia do Westminster. Vamos dar uma volta completa. Thank you.
vez aqui na Catedral de São Paulo. Vou fazer uma ideia da altura que isto é, de facto. Aqui está a Thatcher Gallery, aqui mesmo pegado ao Golden Eye, ao Golden Eye. Aqui está o Porto, que eu trouxe a pé para vir desde a estação de metro de Westminster. Essa é chamada Westminster Bridge. Vai dar, vai ver. Onde está? Não, bem conhecido, Big Ben, Hall of Parliament. If you would like to know more about the British Airways London Eye and how the eye was conceived and designed by Mark Starkey's architect, you can purchase one of our collectibles from a sales point. Thank you, and enjoy the rest of your flight. E pronto, marcam o fim da viagem no Golden Eye, do London Eye. Tem a mania do Golden Eye, realmente, mas deve ser a mania do James Bond. Já na bilheteria dizendo Golden Eye. Pronto, uma viagem excelente. Está aí a Arevalo. Já vos vem esta notável obra de engenharia que é o Golden Eye. O Golden Eye. Ladies and gentlemen, we are now in our descent and will shortly be landing. For safety reasons, if you are a wheelchair user or require extra assistance, please allow the other guests to disembark first. Please remember to take all your personal belongings with you when you use the capsule. Everybody should remain folded until you leave the exit ramp. Thank you for flying British Airways London Eye. We are now approaching the boarding platform. Please stand clear of the opening doors. Já mais ninguém entra, portanto, o London Eye fechou às 10 da noite. Tive muita sorte, porque era conseguir arranjar dinheiro. Durante o dia quase impossível, porque está nas filas. As filas estão enormes. Vamos agora sair do London Eye. Good evening, sir. I enjoyed a lot. Thank you, sir. We're still on Haymarket Street, coming to Piccadilly Circus, a portaria do Trafalgar Square. Este é o Hermes Theatre, onde eu assisti a uma espetacular ópera, que é o Fantasma da Ópera. Fantasma da Ópera. Uma peça realmente genial e, sobretudo, o ator que faz o desempenho do papel Fantasma da Ópera é simplesmente fabuloso. Piccadilly Circus, land of fun and entertainment. É aqui em Piccadilly Circus, onde as pessoas se divertem à noite. Está completamente está cheio. Mas a altura que estou a filmar isto são 11:10 da noite. Aqui temos a estátua de Eros. Let's go,
Piccadilly Circus marca o princípio do West End, onde estão os teatros, cinemas e todos os principais bares onde os londrinos se deslocam à noite. Temos o London Trocadero, um sítio de diversão também, já lá estive ontem à noite, era especial. Estou agora com a Favela Road. Ao sábado de manhã costuma ser o sítio de muitas pessoas que vão fazer as compras. Vende muita peça de artesanato. E pode-se obter boas pechinchas aqui. Esta rua é muito conhecida. Vamos agora dar um passeio de autocarro. Para dar um laço de tanto. E a Regent Street. Ruas muito bonitas. Vou fazer um tempo para isso. Aqui até estou no autocarro. Depois da minha paragem está a Trafalgar Square, onde eu irei ao National Portrait Gallery. Temos a imagem da Trafalgar Square. Aqui o Big Ben. Parque de uma praça muito bonita.